Olá, estamos aqui no Expo Fórum de Marketing Digital 2017. Tenho a honra e o prazer de estar aqui ao lado de duas feras da mídia digital brasileira, Flávio Rezende e Fernanda Pettinati, da Tal Mídia, a primeira empresa brasileira de mídia. Me conta o que é uma empresa brasileira de mídia e ser a primeira, né? Pioneira no assunto, por favor. Bom, primeiro a gente queria agradecer a oportunidade de estar aqui hoje e eu acho que não tem ninguém para falar mais do que isso ou falar melhor do que o Flávio. Então, o que significa? O modelo de agência no Brasil é um modelo full service. E normalmente a área de mídia está incluída dentro de uma das áreas das grandes agências ou das agências. O que significa uma empresa de mídia? O que ocorre lá fora? Ela apartou do núcleo da agência e construíram verdadeiras indústrias de mídia, ou seja, indústrias de software, de otimizadores e tal. Hoje o negócio da mídia lá fora, as empresas de mídia no mundo, né, dos grandes grupos ou não, elas representam 70% do negócio da propaganda, de 60% a 70% no mercado internacional, né? O resto é criação. E essas empresas de mídia, elas têm um diferencial que elas incorporam também planejamento e muitas das vezes outras áreas da comunicação, como sociologia, neurociência, e essa é a nossa disposição, é esse tipo de negócio que nós estamos montando aqui. E abraça tudo, né? Abraça a linguagem contemporânea nesse mundo de caos. A gente quer entender a linguagem de cada conteúdo, de cada meio, para que a gente possa acabar, amenizar a angústia dos anunciantes do que é digital, o que não é digital, que é uma bobagem, é tudo digital, né? Sim, sim. Fernanda, o mercado todo está vendo e acompanhando, participando de uma revolução que vem acontecendo já há alguns anos, né, da mídia no Brasil, no mundo inteiro, né, mas o Brasil está quente, né, está fervendo, é isso que todo mundo está assistindo agora, está sentindo. Como vocês enxergam essa transformação do mercado de mídia no Brasil? O Brasil já vem sofrendo uma transformação há alguns anos. A gente começou o mercado das grandes agências 100% nacionais e, de repente, a coisa foi globalizando cada vez mais. Não é um movimento só da propaganda, né? É um movimento de toda a indústria global e a propaganda está dentro disso, está dentro desse bolo. O fato é que a gente está lidando cada vez mais com possibilidades de segmentação, de otimização, formas de trabalhar, que você precisa ter uma expertise muito específica para cada uma das coisas que você vai atuar. O que a gente quer trazer aqui é isso, né? A gente trazer mais expertise. Mas o mercado, em geral, ele tem apontado cada vez mais para as expertises, para as pessoas especialistas em determinadas coisas, até mesmo porque a tecnologia muda muito rápido. O digital, se você não acompanha, em uma semana você fica ultrapassado, né? É uma revolução que está acontecendo muito fortemente. Antigamente o Brasil ficava na rabeira da mudança tecnológica. Hoje não. Hoje a gente está vivendo a revolução tecnológica junto com o resto do mundo. É muito bacana isso, né? Eu vou em eventos internacionais até para servir como benchmark, exemplo para o Digitalks, e eu vejo muito isso, Flávio. Eu vejo assim, a mídia transformada, mas de uma forma... Assim, eu queria pegar um pouco esse gancho para que você trouxesse um pouco ali do futuro, né? Claro que a gente tem a bola de cristal, mas... O que você acha que vai acontecer depois disso, né? A revolução está vindo, e aí, as empresas vão estar totalmente separadas? A mídia vai ser qual empresa de mídia? Não é que elas são separadas. Hipótese alguma poderão ser separadas. Elas vão se separar em excelências. Então, se você pegar algumas agências que estão sendo formatadas, você vai perceber que tem agência de um grande planejador misturado com um grande criativo. Ou dois criativos, ou um anunciante com um planejador, são agências que estão atendendo a demanda desse momento digital, que é um momento iluminado mesmo. É um momento quase que, por mais que tenha tecnologia, ela favorece o artesão também. Ela favorece a emoção, ela favorece a transmissão, o relacionamento. É espetacular esse. E as grandes agências têm alguma dificuldade, não vai separar a mídia, as grandes agências vão continuar tendo seu papel, não sei que papel, mas continuarão tendo. Hoje a gestão desse pessoal está na mão de gente de atendimento, que tem uma expertise muito
muito indefinida, né, no fundo. Mas eu acho que o que tá por vir é muito melhor. Esse teu, o teu projeto, o teu evento aqui é um evento consagrado. É um evento de perenidade. Ele vai, eu estou vendo aqui, impressionante. Muita gente da indústria, da propaganda, devia estar aqui. As grandes agências deviam estar presentes. Eu ainda não vi. Os grandes anunciantes, eu vi. Tem bons anunciantes aqui dentro. Sim. E tal. As grandes agências deviam estar aqui. Porque isso aqui é o momento da quebra e sequência dessa quebra de paradigma. E as grandes agências não estão assim? Algumas estão no palco, algumas estão ali e tal. Mas, enfim... O grupo das grandes agências, né, aquele grupinho ali, não estão aqui, mas as consultorias estão. Pois é. A gente tem parceiros e patrocinadores, expositores aqui, como Accenture, PwC, esse mundo de consultoria. Então, mas assim, os grandes players, eles estão entrando no mercado publicitário. Eu estou dizendo é que essa falha é deles. É deles? Exatamente. Não, é uma exigência. O cliente está aqui, a agência não está. É fundamental que estivessem. Mas o que você acha que significa, né? Que as grandes consultorias estão entrando no mundo da publicidade. Não, as consultorias. Será que eles vão, sim, pegar, lógico, esse mercado? Não, está todo de mundo querendo esse mercado de agência. esse é um dinheiro de alguns bilhões. Sim. Tanto as redes sociais, como as empresas de tecnologia e mídia querem entrar nesse espaço. Né? Vai precisar criar um dinheiro novo, com certeza. O anunciante vai ter que entender isso uma hora, que só o montante existente de aporte de capital não basta. Tem que crescer isso, porque está mais difícil, chegou, né, falar com essa moçada. Você tem que falar em 4, 5, 6, 12, 20 meios ao mesmo tempo. Mas eu não culpo as grandes agências, porque elas são grandes impérios internacionais, demoram para se mover. Mas as empresas de mídia desses mesmos grupos são muito rápidas, são fantásticas. Você pode ver que deve ter nego por aqui. Lá eu vou deixar a Fernanda falar um pouco, porque eu acho que já. Mas eu queria te parabenizar de verdade pelo evento. Eu agradeço. De estar aqui com vocês. A honra é minha de receber esse elogio de você. Muito obrigado, Flávio. Eu acho que também tem um outro problema, que é o problema de remuneração, né, das grandes agências. As agências foram crescendo num nível que hoje a estrutura operacional é muito cara. E os anunciantes pressionam cada vez mais por fees menores, por uma remuneração menor do que elas cobravam antes, que era uma remuneração necessária para manter essa operação. Então, você começa a entrar numa crise de menos dinheiro entrando, menos receita entrando para manter uma operação maior. Essa operação vai ficando mais enxuta, com necessidades do cliente crescendo cada vez mais. Você tem menos pessoas, com menos expertise, cada vez mais júnior para atender um mercado que hoje demanda uma visão extremamente ampla, áreas, meios, formas diferentes de falar. Hoje em dia a comunicação ela já não consegue mais ser o que ela era na década de 70, 80. Hoje em dia a comunicação ela tem que ser delicada, passada, né? Ela tem que ser respeitosa, ela não pode, ela tem que ser, ela é uma interrupção. A gente sabe que o nosso mercado vive da interrupção do conteúdo. Como fazer para que o nosso conteúdo também, o nosso conteúdo como anunciante, seja, ele impacte e seja absorvido de uma forma positiva por esse cara lá no final. Quando a gente tem essas estruturas gigantes que acabam atendendo cada vez, não vou dizer cada vez pior, mas acabam tendo aí uma queda na qualidade do atendimento aos grandes anunciantes, automaticamente você vê que a comunicação delas sofre e o resultado também. A gente quer virar esse jogo. Muito bom. É sobre isso que vocês vão falar hoje aqui. Exatamente. No palco do Digitalks. Obrigada. Eu que pela agradeço. Oportunidade. A gente está muito aqui, honrado. Né? O nosso período aqui é menor. E lá no palco vocês continuam mais aprofundados. E eu quero dar parabéns por serem pioneiros. Né? Ser pioneiro tem as dores de trazer informação, de aculturar o mercado. E é isso que vocês estão fazendo aqui no evento. Ajudando o mercado nessa revolução a crescer. É um desafio. Mas a gente está apaixonado por ele. Obrigado mais uma vez. Obrigado. Até o próximo vídeo, pessoal.